goiano adora uma feirinha. Seja para passear um pouco ou comprar aquela mistura para o almoço, ou outros mantimentos, e até mesmo para lanchar. Só em Goiânia são 122 feiras cadastradas. Sempre tem uma perto de casa, pelo menos em algum dia da semana. E domingo, então, feira é de lei. Sempre tem café moído, torrado, moído na hora, ovo, queijo aqui, ó, de várias variedades. Tem aqui até o famoso requeijão, que o goiano adora. Olha aqui, ó, que beleza. Isso aqui com um cafezinho quentinho é só o ouro, né? E o que não pode faltar, principalmente em feira, dia de domingo, como que é essa hoje aqui? É isso aqui, ó. O famoso, o frango caipira, aquele de fazer no dia de domingo, no domingão, com a família. E aí tem dois tipos, que esse aqui é o caipirão mesmo, o original, né? E tem também o melhorado. O que que é o frango melhorado? É um frango intermediário, é um frango que ele chega mais rápido que o caipira, ele tá entre o caipira e o de granja. Aqui, ó, a gente veio lá do frango caipira e a gente vai montar aqui o almoção de domingo do goiano. O que é que não pode faltar? O frango caipira, aqui ó, o milho para fazer aquele anguzinho, aquele angu show de bola. E vem comigo, ó. Aí tem o que o pessoal fora conhece como palmito amargo do goiano, que é a guariroba. Ou como a gente fala aqui muitas vezes, a gueroba. A guerobinha, meu amigo, não pode faltar. Aqui, ó, aqui tem ela até já pronta no saquinho aqui. Que o indivíduo pode chegar e levar à vontade. Quanto tá a guerobinha desse jeito aqui? Tá R$12. R$12. E a gueroba em natura? Tá R$15. Quinzão. E aí, pra finalizar, o que não pode faltar no almoção de domingo do goiano, principalmente nessa época do ano, é isso aqui, ó. O piqui. Pessoal, escreve pequi, mas goiano que é goiano fala piqui. Quanto tá o piqui? Tá R$10 o litro. Dezão o litro? Aqui, ó. Em Goiás é assim que faz, ó. Só o ouro. De onde que vem esse aqui? Minas, Norte Minas. Quanto tempo o senhor tem de feira? Tem uns 27 anos, mais ou menos. Tem de tudo. De frutas a coiseirada pra casa. E aí se estraga ali até o cabo ali de pegar a panela, o senhor tem aqui de todo tamanho. Aí nós troca na hora. Ah, ainda troca na hora. Troca. Aqui, ó. Da tampinha da panela de pressão, aqueles negócios de desentupir a chama do fogão, aqui ó, da panela de pressão também a borrachinha, café aqui ó, de coar café, café bom é coado no saco, né? Esse aí é o principal, né? Iguarias, queijinho fresco, aí tem o queijinho temperado, rapaz, esse aqui com tira-gosto é o melhor trem que tem, provolone, manteiguinha na garrafa, o que sai mais aqui na sua banca? Ah, amigão, queijinho fresco, né, tradicional aqui de Goiás, tem o queijinho mineiro, sai bastante. Aquele ali é pra fazer pão de queijo, né? Isso. Tem o mercúrio, né? Vem vender com isso. Que isso. Olha aqui, bom, como é que é? Ó, aqui é o tradicional, né, queijinho mineiro, amigão, pá, tira gosto, aqueles de pratos de frio, certo? Esses que são aqueles tradicional goianão, pão de queijo, né? Uma pausa pra um chopp. É, acha que não? Na feira também tem aquele chopp geladinho. O pessoal toma o chopp logo cedo? Cedo, cedo tem pessoal aí. Firma aí a galera com nós aí tomando chopp, o melhor da região. Tem tira-gosto também, viu? Vai ter caldo, leitão assado, tudo. Vem com nós. E na região metropolitana de Goiânia, tem uma feira que atrai gente de todo lado. Olha lá, a quantidade de carros estacionados. É a de Trindade, que por muito tempo funcionou lá do lado da rodoviária, aquela região ali mais histórica da cidade. Mas, no ano passado, veio aqui, ó, pro Carreiródromo. Hoje ela é coberta num local de eventos públicos. Nós vamos mostrar essa feira, inclusive eu quero procurar aqui a famosa linguiça de Trindade, que o pessoal vem lá de Goiânia e de outras cidades para comprar. Pra quem passou da conta no sábado, aqui tem o Mocotó Levanta Defunto. Esse aí não deixa o caboclo cair, não. Não deixa, não. Esse aqui é a salvação da lavoura. Até frango vivo tem. Não tem muito mais a gente com coragem pra matar o bicho em casa. Na área de alimentação não pode faltar de jeito nenhum o astro da feira. Pastel. O Flávio tá aqui tem muitos anos. É uma loucura danada. É toda hora a gente pedindo e fazendo pastel. E esse pampeiro todo. Mas bom demais, né? Vocês têm pastel de quê? Tem pastel de carne, carne com queijo, gueroba com frango, gueroba com carne, pizza, carne de sol com queijo,
Num domingo bom sai quantos pastéis? Rapaz, em torno aí de uns 1.000, 1.200. E eu não consegui cumprir por completo minha jornada na feira de Trindade. Não tinha linguiça. Tem não, hoje acabou tudo. Foi cedo. Você tinha um resto ainda? Tinha um pouco ainda, mas acabou tudo cedo hoje. No início do dia já acabou? Acabou, era umas 7h30 mais ou menos. Não, e não foi só a linguiça que acabou não, que praticamente tudo já acabou. Tudo. Hoje foi bom, graças a Deus. Eu não poderia deixar de visitar uma das maiores feiras do Brasil e da América do Sul. É a nossa Feira Hippie. São quase 7 mil feirantes cadastrados. Começou ali próximo ao Mutirama. Depois foi para a Praça Universitária. Depois na Praça Cívica. Sempre ali com os hippies, vendendo os artesanatos, aquelas coisas que eles faziam. Depois a feira mudou o perfil e passou aqui para a região da Praça do Trabalhador. No fim de semana fica assim, ó, lotado de barracas. E tem de tudo, mas o forte mesmo são as roupas. Vem gente do Brasil inteiro buscar, comprar no atacado para levar para vender aí nas suas cidades. E a gente vai dar uma volta por aqui, vem comigo. Ó, tem de tudo. Senhor mesmo, o senhor trabalha com o quê? Eu trabalho com calça, short e blusa. Quantos anos de Feira Hippie? Rapaz, eu tenho 17 anos de Feira Hippie. E aí, tem muita coisa boa? Só coisa maravilhosa, bonita. E o preço? Barato demais. De onde vocês vieram? Jardim Novo Mundo. Veio pra comprar pra revender ou pra família mesmo? Só pra comprar mesmo, só pra família mesmo. Tem achado coisa boa? Achou, preço bom. Mas ainda dá aquela choradinha no preço? Chorar acha mais barato, com certeza. A Feira do Povo, essa feira aí, graças a Deus, é muito boa, muito boa. Valeu, meu amigo, tudo de bom. E assim vai, ó, o povão vai comprando, tem de tudo. Ó, os pijaminhas aqui para as crianças, é difícil o caboclo passar pela Feira Hippie e não levar nada. É complicado passar pela Feira Hippie e não levar nada, né? Verdade. Tem muita coisa boa. Aí. O senhor trabalha com o quê? Construção. E aí, tá levando o que hoje? Os pijaminhas aqui de boa. E tá chorando no preço ou não? Chorando esse continho aí. E o Carlos Magno esteve numa feira que também tem muita comida. Aliás, comida, roupa e gente interessante. A feira é da lua, mas poderia se chamar sol e lua. Porque começa no meio da tarde e vai até depois das 10 da noite. E é uma das mais tradicionais de Goiânia. Existe desde 1993 aqui na Praça Tamandaré, no setor oeste, em Goiânia. Para ser só lua, para sugerir que seria apenas uma feira noturna. Mas fez tanto sucesso que quase 30 anos depois, o horário foi esticando. Mais cedo para começar e mais tarde para fechar. Desde o começo, combinava roupa com comida. Eu gosto mais da parte de alimentação, né? Mulher já gosta mais de vestuário, né? Porque o homem não liga muito com roupa não, né? Você vai ter roupa de 10, 20 anos atrás, não tem? Eu tenho. Hoje dá para arriscar que a gastronomia venceu a parada. Há muito mais banquinhas de comida do que qualquer outra coisa. Tem 7 anos já que a gente está na feira. Eu gosto de trabalhar na feira. A Luciene e o marido vendem numa escala quase industrial salgados, tortas e pizzas. Tudo vendido no único dia. Mas a produção mesmo leva quase a semana toda. A partir de terça-feira começa a preparação, começa a cozinhar os recheios. Aí na quarta-feira eu começo já a fabricar o salgado, tortas. A gente assa tudo aqui na hora. Quem faz é a esposa. Marcelo e Luciene têm a banca num cantinho da praça. Vizinha deles montou banca, a dona Joana, a rainha do caldo. 26 anos aqui, Magno. Joana também produz os caldos em casa. Mexendo no caldo. E eu moro em apartamento, tá? No 16º andar, fazendo caldo. E que ninguém reclame da falta de opção. Ela faz caldo para todo gosto. Frango e feijão, franjão, que é o tradicional de Goiás, né? Mas o peixe também vende muito na Feira do Sol. É o que mais vende. E não se engane com as panelinhas em cima do balcão. Embaixo ela guarda baldes de caldo. Traz no galão, hein? Não, é 20 litros de cada. Em frente à Joana, outra Joana.
Ela e o marido vieram do outro lado do mundo, literalmente, para vender comida chinesa na Feira da Lua. Yakisoba, um macarrão com muito molho, e kiosa, essa espécie de pastelzinho que são especialidades da casa. Ah, quer dizer, da banca, né? Toda vez a gente compra, eu decido o carro só para vir comprar. Você já conhecia antes ou conheceu na feira? Na feira. É legal? Muito boa. A gyoza é muito boa e a yakisoba é muito bom. A Joana chinesa, naturalmente, não se chama Joana. Ela apenas adotou o nome abrasileirado porque o original chinês seria muito difícil da gente entender. Mas, com seu sotaque ainda carregado, se entende muito bem com a goianada. Muito bom. A feira é bem para vender a comida de frente. A pessoa vem passear muito, né? Para conhecer. A Feira da Lua tem uma ala inteira dedicada a doces, bolos e tortas. Montanhas de tentação. Se quiser algo mais leve, que tal um crepezinho? Mas lembremos que estamos na capital da pamonha e não faltaria a célebre iguaria na Feira da Lua. Tem de sal, tem de doce, tem a moda, com queijo, linguiça e pimenta. A pamonha e a feira são o sustento da Inácia e da família. Eu mais meu esposo, nós vivemos trabalhando só da pamonha. E sustentar famílias é da natureza da feira. Eu formei a filha em odontologia agora. Eu criei meus filhos praticamente com isso aqui. Graças a Deus. Até hoje segurei minha família com vendas de feira. E a feira não é só o ponto de venda na Praça Tamandaré. Por trás de cada banca há um batalhão de gente que raramente aparece. Atrás de mim tem quem corta, quem vende o tecido, quem vai buscar, quem costura. Até chegar aqui passa por boas mãos. E tem mais ajudante também, né? Então envolve 7 pessoas. Quem que produz? Eu e minha filha. Tem os bordadeiros que são fora, né? E tem a funcionária dentro que ajuda a montagem. Na fábrica é só montagem. Madalena produz artigos muito específicos, só para bebês e crianças muito pequenas. E há 30 anos aqui, vendendo sem parar. Tem muito menino nascendo, tem outros crescendo e assim vai. A Feira da Lua não é tão grande quanto a Feira Hip, mas como a sua irmã maior, recebe gente de todo o país. De Brasília, de Manaus, do Rio Grande do Sul, vários lugares. Minha esposa fez até uma amiga do Rio Grande do Sul, Natal. A gente troca mensagem pelo WhatsApp. Antes de fazer amigos de longe, a feira é boa também para cultivar amizades entre os vizinhos. É muito assim, amigo, sabe, Mari? É assim, ajuda em tudo. É, às vezes eu tô correndo, que é sozinha, né? Vem, passa o cartão pra mim, pega o caldo, você entendeu? Não tem isso de falar, não vou esperar, não. Todo sábado, um bom lugar pra vender, comprar ou passear. Comidas diversas que temos, né, aqui, o ar, né, a praça, tudo, é tudo legal. É um ambiente bacana. É um ambiente bacana, pessoal, aqui tudo tranquilo. Não é toda cidade que tem isso. É a minha cidade, Natal mesmo, não tem essa feira assim, desse jeito, um lugar que o pessoal vai, que tem um lugar pra gente. Por exemplo, hoje não tinha onde ir. Aí resolvi dar uma voltinha, ó, tem a feira ali. Uma coisa positiva, né, pra cidade. Bacana. Você era muito de onde? Bom. Eu sou de Araguari, Minas Gerais. Araguari. É, Martinez, que nos desculpem as outras cidades. Mas feiras que nem essas, é só Goiás que tem.